Alô, nação rubro-negra! Alô, maior nação do planeta bola! Se inscreva no canal Almeida Fla e toca música! É gol do Mengão! Olá, pessoal! Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Almeida Fla. E eu já faço das palavras do João Guilherme as minhas e convido você, você mesmo que é novo aqui e que está chegando pela primeira vez, a se inscrever em nosso canal, venha fazer parte da família Almeida Fla e, lógico, deixa o like que é muito importante, senta o dedo no like para fortalecer mais ainda o canal. E eu já faço uma pergunta para vocês. Vocês estão afim de assistir ao vivaço com imagens o jogo desta quarta-feira entre Flamengo e Grêmio? Pois é, porque não vai passar ao vivaço para todo o Brasil na dona Rede Globo. Aí você se pergunta, caramba, onde eu irei assistir o jogo do meu Mengão? Pois é, eu tenho a solução para vocês. Já me segue lá no Instagram, no @AlmeidaFla87, porque quarta-feira, a partir das 19h15, horário de Brasília, eu irei transmitir para vocês ao vivaço Flamengo e Grêmio, né? O jogo vai ser no Maracanã, Flamengo e Grêmio, e eu vou transmitir esse jogaço ao vivaço com imagens para você. Você não vai perder, né? Então aguardo todos vocês lá, @AlmeidaFla87 é o Instagram, já desce aqui na descrição, tem um link disponível lá para vocês. Beleza? Bom, pessoal, o Maicon, jogador Maicon do Grêmio, né? Ele que concedeu uma entrevista com o Benja e abordaram vários assuntos e entre esses assuntos, lógico, falaram do Mengão. E eu destaquei aqui, peguei aqui dois trechos de duas perguntas que eu achei bem legal, interessante trazer aqui para vocês, que a primeira eu vou colocar na sequência sonora. O Benja perguntou para ele qual o melhor time para ele, qual foi o melhor time? O Grêmio, campeão da Libertadores 2017, ou o Flamengo, campeão da Libertadores 2019? Será que ele surpreendeu em sua resposta? Será que ele acha que o Flamengo foi melhor que o Grêmio? Lembrando que ele é atual jogador do Grêmio. E também ele falou sobre o 5-0 no Maracanã, o chocolate que o Flamengo deu na semifinal da Libertadores, contra o Grêmio. O que será que ele falou desses 5-0? Vamos conferir a sonora e já eu volto. Ó, vou te falar, você não tem mimimi. Eu vou te fazer uma pergunta sacana. Pode fazer. Grêmio campeão da Libertadores e esse Flamengo campeão da Libertadores. Quem você acha que tinha o futebol? Os dois ganharam. Lindo, sim, não é isso. Mas quem você acha dos dois que tinha o futebol mais bonito de se ver? Aquele Grêmio ou o Flamengo? Benja, os dois times com futebol muito bonito, assim. Eu falei que o Flamengo no ano passado estava muito igual ao nosso Grêmio de 2017, que a gente sabia que a gente ia chegar na final e ser campeão, né? Eu não pude participar muito da Libertadores de 2017, porque eu tinha operado o tendão de Aquiles. Eu joguei dois jogos, eu acho, das oitavas de final e um na fase de grupos. Mas eu acompanhei todos os jogos do estádio. Eu ia em todos os jogos, fechava na oração com meus companheiros, ia para o camarote assistir, analisava o jogo, analisava todas as equipes que eu não estava jogando para poder passar uma informação ou outra. E, assim, dois times assim que encantaram bastante. O Flamengo foi realmente ano passado assim um time brilhante, mas eu vou ficar com o meu time. Por tudo que a gente fez, as dificuldades que a gente tinha aqui, eu vou ficar com o meu time, porque a gente jogava muito bem também, muito bem. Eu vou ficar com o Grêmio. Agora, não, o Grêmio, aquele Grêmio lá foi brincadeira, jogou muita bola. Agora, Maicon, na hora daquele jogo do 5-0, por exemplo, do Flamengo, para mim, eu acho que dos últimos tempos aqui no futebol brasileiro foi o jogo mais impressionante que eu vi. Sim, com certeza. Era uma coisa... Ó, eu vou te falar, eu não estava no estádio nesse jogo, eu estava vendo na televisão.
E eu estava no estádio no dia do 7-1 Brasil-Alemanha. Uhum. Juro para você que eu achei que ia ser uma coisa nesse nível. O que, que aconteceu? Você acha que o Grêmio devia ter jogado mais fechado? Era uma noite que tudo deu certo para o Flamengo. Aquele momento o Flamengo era muito melhor. Como que você analisa aquele 5-0? Eu analiso muito assim, ó, Benja. Deixa eu te falar. Eu acompanho todos os jogos. Série B, C, Copa do Brasil, Copa do Nordeste, tudo. Eu gosto muito de assistir futebol porque eu tenho uma leitura de jogo e analiso as equipes assim muito bem. Muito bem mesmo. E eu vejo que aquele dia foi para o jogo com uma proposta igual a gente jogou contra o River, lá no Monumental. Né? De jogar com um time alto, os caras bons na defesa, porque a gente estava desfalcado. A gente estava desfalcado. Jogamos com o Paulo Miranda na lateral direita, com Jeromel, Kahneman e Cortez. A nossa defesa muito protegida, e mais o Michel de primeiro volante. Então, cinco caras muito bom de bola aérea, né? E na marcação, e jogando eu, Matheus Henrique, Everton, Alisson e André na frente. E cinco caras para atacar também, com uma proposta de passou do meio campo, falta, bola na área. E nós acabamos tomando 4 gols de bola parada, assim, coisas que a nossa equipe não tomava muito. Mas a gente chegou numa decisão com um time um pouco fraquejado, assim, né? Abaixo do Flamengo um pouco, e a gente sabia que o jogo ia ser muito difícil, mas que não daquela situação que aconteceu, porque a gente tomou muito gol rápido, alguns gols rápidos em sequência, e tudo de bola parada, que era uma situação que a gente propôs fazer contra eles, entendeu? Um jogo de marcação forte, meio que acompanhar homem a homem para não deixar eles fazer aquela movimentação que eles estão acostumados a fazer, cara. Então foi um jogo assim que eu acredito que fugiu um pouco do que seria o jogo mesmo, né? Porque aquilo ali era um jogo para 1-0, 2-1, né? E aí acabou acontecendo aquilo, e se você for olhar, nós tomamos 2-3 gols, dois de escanteio, um de bola parada e um de pênalti, falta lateral e um de pênalti. Então foi um jogo que meio que não condiz o que seria as duas equipes, entendeu? Era a mesma coisa se acontece 5-0 para a gente no Flamengo, no Maracanã. Não era isso, ninguém iria apostar nisso, né? Bom, na primeira pergunta, é óbvio que ele iria escolher, né, o Grêmio. Para ele, lógico, sendo jogador do Grêmio, veste a camisa do Grêmio, é contratado, recebe pelo Grêmio, é lógico que ele ia rasgar sedas, né, para o Grêmio de 2017, mas ele assumiu que o Flamengo de 2019 foi muito bem. E nós sabemos que o Flamengo de 2019, para bater esse time, cara, vai ter que nascer um outro time aí para tirar essa hegemonia do que foi o Flamengo em 2019, campeão da Libertadores, Brasileirão. E ele falou sobre o 5-0, né? Que ele falou que para ele, ele disse aí, como vocês puderam ver, que para ele o jogo certo seria 1-0, 2-1 para o Flamengo, pois o 5-0 foi exagerado demais, não condiz o que era para ter acontecido, o mesmo falou. Mas, pelo amor de Deus, vamos assumir, né, cara? Tem que assumir, a pessoa tem que ter a humildade de assumir, né? Mesmo jogando no time adversário que pegou os 5-0, mas tem que assumir que o Flamengo foi muito, mas muito superior, e que sim, os 5-0 condiz com o que foi o jogo, e poderia ter sido muito mais, poderia ter sido 6, 7, 8-0, né? 8-0, porque o Flamengo, cara, foi arrasador. Era o Grêmio, na época, era dito pelo Renato Gaúcho e pela imprensa também, que era o melhor time do Brasil. Aí bateu de frente com o melhor time do Brasil, realmente, que era o Flamengo, e aconteceu o que vocês viram no Maracanã. 5-0, um chocolate, mas para ele não. Para ele, ele acha que 1-0, 2-1 para o Flamengo era para ter acontecido isso na realidade, não os 5-0, né? Enfim, é a opinião do cara, quem sou eu, né? Respeito.
E aí, galera, o que vocês acharam da declaração do Maicon do Grêmio? Já comenta aqui embaixo, deixa a opinião de vocês, até porque é muito importante o comentário de vocês aqui pro vídeo e pro engajamento do canal. Enfim, mais uma vez, se você é novo aqui e está chegando pela primeira vez, já peço para você se inscrever em nosso canal, venha fazer parte da família Almeida Fla e, lógico, deixa o like que é muito importante, senta o dedo no like para fortalecer mais ainda o canal. Então é isso, até a próxima e saudações!